minha gente, estamos chegando com a nossa festa de verão. Pra você ligadinho aqui com a gente, sejam todos bem-vindos. Hoje estamos num cenário diferente, estamos de frente para o maior cajueiro do mundo. Estamos em Pirangi, clima de carnaval, estamos com o Dr. Castanha. E você aí na sua casa, a partir de agora interagindo com a gente, porque muita coisa boa vai rolar aqui. Sabadão de carnaval. E carnaval combina com Pirangi, Pirangi combina com carnaval. Afinal de contas, nós temos aqui o melhor carnaval do litoral sul potiguar. Infelizmente, por motivos óbvios, né? Estamos vivendo ainda esse momento de pandemia. Esse ano não tem carnaval do jeito que a gente gostaria que fosse, mas não tem problema, porque a gente tá aqui pra trazer esse clima pra você aí na sua casa, tá bom? Então, a partir de agora, fica com a gente, compartilha, diz pra todo mundo que a gente tá no ar nesse clima de festa, porque muita coisa boa vai rolar aqui. Pirangi é um dos destinos mais procurados pra quem visita aqui o Rio Grande do Norte, né? Além da gente ter esse lindo e esplendoroso maior cajueiro do mundo, a gente tem por aqui muitas belezas naturais, tem as piscinas naturais, que é um show à parte, tem a gastronomia, tem o povo que sabe muito bem receber quem por aqui chega. Então, se você é aqui da nossa cidade, aqui de Natal, você é aqui da região, você é do Rio Grande do Norte e não conhece ainda tudo isso, pode ter certeza que tudo isso aqui está esperando por você. E esse é o momento certo. E se você está nos assistindo também fora do Rio Grande do Norte, você é em todo o Brasil ou pelo mundo que nos assiste através do nosso canal do Rota Nordeste, também tenha certeza que você será muito bem-vindo chegando aqui. Então hoje a gente vai trazer esse clima de festa para você. E a partir de agora você já pode interagir comigo também no nosso Instagram, arroba PiraRodriguesOficial. Inclusive tá rolando sorteio. Daqui a pouquinho eu vou dizer o que é que você vai ganhar. É só você ir lá, arroba PiraRodriguesOficial. Doutor Castanha tá aqui, ele que é uma das personalidades aqui do cajueiro, né? Do maior cajueiro do mundo. Vai falar com a gente já já, vai dizer para que serve a castanha. Eu já soube que serve para muita coisa. Então se liga aí, daqui a pouquinho o Dr. Castanha vai falar com a gente. Mas agora a gente já vai receber um super convidado. Ele que é filho da terra aqui, é de Piun, que é um distrito aqui do lado de Pirangi, né? E que também mostra o seu talento, o seu trabalho aqui pra, e anima o povo, principalmente nesse período de festa, de carnaval, de verão e tudo mais. Capadócia, pode chegar. Vamos cantar e vamos animar o sabadão de quem tá em casa. Show! Tudo bom, meu querido? Vamos que vamos? Vamos que vamos. Vamos de música? Solta aí, DJ Prego, DJ Prego. Ó, alô pro povo do Cajueiro ali que tá assistindo a gente. Vamos que vamos, minha gente. Alô, galera! Vamos embora. É festa de verão. Vamos lá, meu amigo Cristiano. Em você eu quero dar. Aqui, né? Saudade presa no meu coração. Eu ando louco, alucinado, muito doido, apaixonado por você. É pena que esse amor não possa mais ficar. É pena que esse amor não vá poder se eternizar. Simbora comigo, DJ Silvia. Então diga que valeu o nosso amor, valeu demais. Alô, Dr. Castanha, só chefe. Foi lindo, ficou pra trás. Puxa e prega. Então diga que valeu o nosso amor. Valeu demais, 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 demais. Foi lindo, ficou pra trás. Faz tanto tempo que eu te conheço, mas você brigou comigo. Faz tanto tempo que eu te conheço, mas você brigou comigo. Minha flor bonita, minha linda flor. Minha flor bonita, minha linda flor. Push, DJ Pré. Show! Lindo demais! Alô, Dr. Cassandra, diretamente do maior cajueiro de Pirangi. Em você eu quero dar saudade presa no meu coração. Canta comigo, Bira. Eu ando louco, alucinado, muito doido, apaixonado por vocês. É pena que esse amor
não possa mais ficar. É pena que esse amor não vá poder se eternizar. Então diga que valeu o nosso amor. Valeu demais, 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 demais. Ei, Pirangi, foi lindo. Ficou pra trás. Baby, então diga que valeu o nosso amor. Valeu demais, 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 demais. Foi lindo. Ficou pra trás. DJ Preco, meu amigo Cristiano Periferia, Periferia, um abraço, meu querido. Oi! Aí, eba! Olha só, Capadócia, pela primeira vez aqui no nosso programa. Estamos aqui direto do restaurante Cajueiro, de frente para o maior cajueiro do mundo, com o Doutor Castanha, com Capadócia, com você aí na sua casa, nesse clima de carnaval, nesse sabadão de carnaval. Carnaval de Pirangi tem esse clima, né? De multicultural, né, Capadócia? Multicultural, muito, muito multicultural. Olha, isso aí é uma frieza aí. A gente vai já tomar uma quentinha para... Tem que esquentar. Tem que esquentar a garganta. Vamos lá. Nosso DJ, DJ Prego? DJ Prego, gritinho Prego. Puxe Prego. Aí, conhece, viu? Essa galera toda é daqui, eu saí catando esse povo, essas personalidades aqui de Pirangi, de Pium, aqui da Redondeza, porque esse povo entende de festa, afinal de contas eles sabem muito bem, porque aqui é festa quase todo dia, né, Doutor Castanha? Com certeza, Bira Rodrigues. Me conte tudo, não me esconda nada. As caixinhas do Dr. Castanha estão ali. Depois eu quero, inclusive, vocês façam as imagens para mostrar, porque o Dr. Castanha está todo dia aqui recebendo os turistas do Brasil e do mundo que passam por aqui. E nessa época de pandemia, muita gente aqui da nossa região tem visitado Pirangi, tem tido a oportunidade de conhecer o maior cajueiro do mundo, não é? Isso é fantástico. É verdade, Bira Rodrigues. Me fala aqui, é o Dr. Castanha. É um prazer estar aqui participando desta grande festa cultural que é do Estado do RN do Nordeste do Brasil, com Bira Rodrigues na TV Cultura, com Festa Verão, Pirangi Praia, no maior cajueiro do... mundo! É isso aí, Bira Rodrigues. já a gente vai falar mais, mas um dos atrativos que a gente tem aqui em Pirangi, quando você vier visitar, é as piscinas naturais de Pirangi. E um dos passeios mais tradicionais é feito pela Marina Badawê, meu amigo Gastão, que é um dos empreendedores também aqui dessa praia, né? E que a gente foi lá conferir um pouquinho do que você vai poder encontrar vindo aqui. Então, além de conhecer o maior cajueiro do mundo, você pode aí curtir um passeio de barco incrível nas piscinas naturais de Pirangi, saborear a castanha do Dr. Castanha, vim aqui no restaurante Cajueiro e saborear a melhor comida. Enfim, muita coisa boa tem pra você fazer aqui. E carnaval tá aí, né? Não tem festa, não tem nada, mas dá pra você aproveitar, claro, todo mundo com os devidos cuidados. Vamos dar uma olhadinha o que é que você vai encontrar aqui no passeio de barco do Marina Badawê. Olha só. Nas piscinas naturais de Pirangi do Sul, tem uma diversidade muito grande, então a gente pode ver peixe, polvo, lagosta, também temos aqui bastante corais, onde a gente preserva muito isso aqui. E o passeio tem uma duração de 2 horas, com uma parada de 1 hora e meia para banho aqui nas piscinas naturais. Depois a gente conhece a Praia de Búzios, Pirangi do Sul, o encontro do rio com o mar, desembarca na Praia de Pirangi Norte. É um passeio tranquilo, só pela orla, não vai a mar aberto, é um passeio maravilhoso. Não deixe de vir e conhecer o passeio da Marina Badawê. O melhor passeio de barco para você. We'll be right back.
só que bacana. Então, se você tá querendo vir conhecer tudo isso aqui, vale a pena você dar uma passadinha e conferir aí de perto esse passeio incrível. Vale a pena lá no Marina Badauê. A gente tá aqui direto do restaurante Pirangi, de frente do maior cajueiro do nosso amigo Arthur, do Neurose. Enfim, daqui a pouquinho a gente vai falar mais o que é que você vai poder encontrar aqui nesse restaurante formidável. Doutor Castanha tá aqui segurando um saco da 084 Stories, mas que não tem só a 084 Stories, tem as castanhas do Doutor Castanha. Tem castanha de... Ai, meu Deus, eu acabei de esquecer. Essa de açaí. Essa é... Leite condensado. Leite condensado. E a tradicional, que também tá aqui, ó. Natural. Natural, tá certo? Tem um copo personalizado da Lamartine Sublimações, que vai personalizar. Esse daqui é o do Festa na TV, olha, que festa de verão, né? Que lindo. E tem também a 084 Stories, mandou uma caixa de som irada pra você esquentar aí o seu carnaval. Vai lá no meu Instagram agora, segue todas as regras, @BiraRodriguesOficial, e já vai concorrer tudo isso aqui, um pacote de prêmios pra você, tá bom? Então, fica ligadinho, o Dr. Cassai vai falar com a gente já já, Capadósia vai cantar pra gente também agora, e a gente vai animar. Sim. Porque hoje é sábado de carnaval e você tem que se ligar aí, porque afinal de contas, cuidado, não vá sair por aí fazendo extravagância. Se for ficar em casa, fique em casa, mas fique com a gente. Olha só, como eu falei, eu estou aqui de frente para o maior cajueiro do mundo, essa árvore que aí atrai a curiosidade de turistas, não só daqui do Brasil, mas do mundo inteiro, né? Afinal de contas, está no Guinness e tudo mais, e é um dos cartões postais aqui do nosso estado do Rio Grande do Norte. Aqui, além de tudo que vocês já sabem, né, que a gente já falou aqui, tem também uma gastronomia inigualável, né? A gente tem aqui, olha, diversos sabores, pratos e tudo mais. E aonde eu estou agora é o restaurante Pirangi, que fica aqui de frente pro cartão postal. Nosso amigo Arthur, quero convidar para chegar até aqui. Capadócia, me peça só seu microfone um pouquinho. Diga aí, meu querido, tudo bom? Satisfação. Mais uma vez estar aqui com vocês e para dizer que a gente realmente, quando vem aqui, come muito bem, porque a comida é muito bem feita, mas além de tudo, o atendimento que vocês têm aqui com todo mundo que chega é excepcional, né? Obrigado. O nosso diferencial é o atendimento, aqui é uma família, né? A gente gosta de receber bem o turista, o nosso cliente, para que ele sempre retorne. Aqui o nosso diferencial é o preço e a qualidade, o turista que vem gosta daquele peixinho, a moqueca de peixe. Aqui é um self-service, a gente trabalha para que o turista ele sempre saia daqui com o desejo de voltar. Então é o nosso principal objetivo aqui no restaurante. Isso é muito bom, porque eu já vim aqui várias vezes, já voltei várias vezes. Um abraço para a Dona Eurósia. Tem também a pousada aqui para quem quer passar dias de verão, de carnaval, de férias. Enfim, pode vir também se hospedar também. Enfim, conhecer tudo isso aqui, só de vocês estarem aqui de frente para esse cartão postal já é muito bom, né? Isso, exatamente. Pirangi é praia, é sol, tem um cajueiro, tem muitas opções para aquele turista, aquelas pessoas de Natal também que quer descansar, mas que também quer conhecer o local, tem a praça, tem as piscinas naturais que são maravilhosas. Aqui é um local, um paraíso perto de Natal, perto de tudo que é de bom. Verdade. Então, o restaurante Pirangi, segue eles no Instagram, fica por dentro de tudo e vem pra cá, saboreia quando estiver aqui de bobeira, final de semana, sabadão, ou se você quiser passar final de semana, você com certeza já tem um espaço pra comer muito bem. Obrigado, viu, Arthur, pela receptividade mais uma vez da gente aqui. Valeu. Obrigado, um abraço pra todo mundo aí. Valeu. Vamos continuar com a festa. Doutor Castanha tá aqui, ó. Pega lá o microfone, doutor Castanha. Deixa eu só falar pra você que tá assistindo a gente, tá rolando promoção no meu Instagram, @BiraRodriguesOficial. Entre tudo que tá rolando lá, também tem uma caneca personalizada que você pode ganhar a sua, você que vai personalizar lá da Lamartine Sublimações. E eu tenho um recadinho, viu? A Yadia Lamartine falou pra gente, você vai ver esse recadinho agora, olha só. Olá, aqui na Lamartine Sublimação você vai encontrar desde caneca, camisas, sandálias personalizadas de acordo com o cliente, encontra azulejo decorativo, tudo de brinde, de presente especial para quem você ama. Venha visitar aqui na Praia de Cotovelo, em frente ao posto de gasolina de Pium. E acesse nosso Instagram, Lamartine Sublimação.
Então tá aí, se você tá querendo, já se liga na nossa promoção, @BiraRodriguesOficial, vai ter sorteio, você vai ter uma caneca sua personalizada do jeito que você quiser. Quero mandar um abraço também para o seu Otávio Lamartini, também, que é um dos grandes empreendedores aqui da região. Abraço o seu Otávio também e a todo mundo aí. Valeu mesmo pelo carinho, pela audiência de vocês, enfim, pela companhia de sempre. Doutor Castanha, é importantíssimo essa união dos empresários, das pessoas que fomentam aqui o turismo, né, a cultura dessa região aqui, de Cotovelo, Pirangi, Pium. Então, isso é importantíssimo que todo mundo possa fazer cada um pouquinho para contribuir para poder o bem comum de todos, né? Com certeza, Bira. A união, ela faz a força, entendeu? Então, todos os empresários do litoral, Cotovelo, Pium e Pirangi Praia, estão tudo de mãos dadas para junto desenvolver o potencial dos nossos pontos turísticos, do nosso litoral, onde temos, como você bem falou, uma excelente culinária, onde tem uma hotelaria que está de braços abertos para receber todos os turistas do Brasil e do mundo. E o Dr. Castanho está aqui também, aproveitando esse espaço de braços abertos para receber toda a parte do mundo aqui no maior cajueiro do mundo e conhecer aquela deliciosa castanha de caju do consultório do Dr. Castanho. Olha aí, doutor Castanha, tem que respeitar, vai ser recebido, eu até vi um vídeo aí, pelo ministro do turismo, hein? Tem que respeitar o doutor Castanha, que está aqui propagando sempre, participando de eventos e feiras, enfim, levando sempre o nome do Rio Grande do Norte para o Brasil e pelo mundo afora, porque todo mundo que vem aqui grava um vídeo com ele, faz uma foto e compra uma castanha. Então vamos que vamos! E esse clima de festa de verão, esse clima de carnaval que você está ligadinho aqui com a gente nesse sábado à tarde, a gente continua, porque afinal de contas você merece se divertir, já que vai ficar em casa, mas fique com a gente. Vamos lá com mais Capadócia, ao vivaço aqui pra você. Vamos que vamos. Só DJ Prego, vamos embora. Um céu sem estrela, uma praia sem mar, um amor sem carinho, um romance sem par. Carnaval sem festa, vem pra cá, Bira, vem pra cá. É assim que eu me sinto, longe do seu amor. Como enganar o coração, tão ligado nesse amor. Como viver aqui, vamos embora. Gente sedutor, não dá mais pra segurar. Tô viciado em Pirangi. Não dá, não dá pra ficar sem você. Já estou ficando louco. Não dá, não dá pra ficar sem te ver. Agora, sou 100% você. Lele, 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 lele. Bora DJ Prego. Aí, papai. Oh, oh, lele, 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 lele. Estrada sem rumo, saudade sem dor, TV sem novela, arco-íris sem cor, chiclete sem nana, verão sem calor. É assim que eu me sinto, longe do seu amor. Por enganar meu coração, tão ligado nesse amor. Como viver a energia do meu jeito sedutor. Não dá mais pra segurar. Vamos todo mundo cantar junto assim, ó. Vem, doutor Castanha. Oh, não dá, não dá pra ficar sem te ver. Já estou ficando louco. Não dá, não dá pra ficar sem você. Sou 100% você. Aí. Lele, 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 lele. Eita, sentiu só? Esse é o nosso clima de festa de verão. Pra você ligadinho aqui, estamos de camarote, literalmente, de frente pro maior cajueiro do mundo, de frente aqui pra feirinha de artesanato, do maior cajueiro do mundo, né? Que é onde você encontra de tudo, pelo menor preço, pelo melhor atendimento. Então, se você tá em casa de bobeira e pode sair, se você não é do grupo de risco nem nada, então vem pra cá, que eu tenho certeza que você vai se amarrar, porque vai passar um dia incrível, tá bom? Então, se liga aí. Capadócia, canta mais uma pra solta gente. Solta mais uma. Porque esse povo de casa tem que se animar. Vamos embora, vamos embora, vamos embora.
Eita, vem comigo assim, pra relembrar. Eu tô nesse clima aqui na contramão, né? Vamos embora, né? Contramão. Eita! Aí sim, hein? Então vem comigo, vem comigo. Cara caramba, cara cara ô. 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 Vem viver o verão, vem curtir Salvador. Eu sou... Hoje eu sou seu amor. Cara, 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 caramba, cara, cara, ô. Só no passeio. Cara, ô, vai, vir. Cara, caramba, cara, cara, ô. Cara, caramba, cara, cara, ô. Assim agora. É de cama, cama, leô. É de cama, leô, ai, ai, ai. É de cama, leô, ai, ai, ai. É de cama, leô. É de cama, cama, leô. É de cama, leô, ai, ai, ai. Eita, é de cama, leô, ai, ai, ai. É de cama, leô. Te toco, te abraço, te beijo. Nos raios do sol. Misturo o futuro presente. Agora eu vou lá pro farol. Sem essa de cara ou coroa. Caramba, eu sou camaleão. O amor, oxalá, abençoa. Tá combinado, então. Teu corpo é uma vergo no jeito do coração. As ondas percorrem meu vício, vício desse verão. Assim, vem comigo assim. Cara caramba, cara cara ô. Cara caramba, vai pra guia. Cara ô, tidigidigidigo. Cara caramba, cara cara ô. Aê. Cara caramba, cara cara ô. Vem viver o verão, vem curtir Salvador. Eu sou camaleão, hoje eu sou seu amor. Cara caramba, cara cara, bora comigo e se vira. Cara caramba, cara cara, cara caramba, cara cara, alô Cristiano. Cara caramba, cara cara, ai senhor. É de cama, cama, eu. É de cama, leão, ai ai ai. É de cama, leão, ai ai ai. É de cama, leão. É de cama, cama, eu. É de cama, leão, ai ai ai. É de cama, leão, ai ai ai. É de cama, leão. Te toco, te abraço, te beijo. Nos raios do sol. Vem pra cá, meu filho, tá aqui, ó. Essa aqui, essa meu direto. Sabe, vem, vem, simbora. Meu direto, curtiu o melhor carnaval de Pirangi. Simbora. Teu corpo é um mar, eu navego. Olha, ele... No passinho, no passinho. No brilho desse verão. Cara caramba, cara cara outra. Cara caramba, cara cara ô. Cara caramba, cara cara ô. Cara caramba, cara cara ô. Alô, Pirangi! Eita, olha só, tem até fuliano esse nosso carnaval. Menino, tá vendo aí, Mira? Qual é o teu nome? Geralda. Geralda, e aí, você é daqui mesmo? Tá de bobeira na praia? Como é que é? Tô de Minas Gerais. Nossa, sério? Que legal, que legal. É mineiro, uai, sou, uai. Uai, é o povo de Minas Gerais, curte carnaval? Ai, que bom. E aí, paraíso tropical aqui, né? Sol, mar, maior cajueiro do mundo. Você já tinha visto o cajueiro grande assim? Primeira vez, muito bom. Ah, que bom, que bacana. Então, olha só, não sei se você conhece, mas aqui a gente tem um carnaval animadíssimo. E por conta da pandemia, infelizmente, a gente não vai ter o carnaval esse ano. E por isso que nós estamos aqui nesse clima de festa. E você representa esse povo todo que vem aqui conhecer Pirangi, que vem curtir o carnaval, que vem se divertir, que vem se jogar aqui nessas ruas, subindo e descendo e fazendo a festa com essa animação. Obrigado, viu? Obrigada. Tchou. Fica aqui do lado do Dr. Castanha. Fica do lado, já que tá aqui, do ladinho do Dr. Castanha. Pergunta pra ela por, o que significa dizer uai. Uai é pão de queijo. É uai, é uai. Um cafezinho. Uai. E uai. Uai, é uai, uai. Tem o sambinha aí? Tem aí, DJ? Coisa. Não tem sambinha. Hoje tá no clima de carnaval. Tá no clima... De tudo. É uma mistura de uai tudo. Uai é uma mistura de tudo. É igual o Oxi da gente, Dr. Castanha. Uai é igual Oxi. Oxi. Olha só, fica aqui que a gente é vai encerrar isso, o programa, né? Agora. Capadócia, vamos deixar suas redes sociais, sim, dizer sim, onde sim, a galera sim, pode sim, te encontrar. Sim, sim. Galera, vem, segue. Vem pra cá, as turistas todas. Vem podem pra cá vir, agora. Podem os fulhões, os fulhões, as fulhões. Fica aqui. Galera, fica aqui. Segue Capadócia aí no Facebook, Capadócia Nascimento, Instagram, Capadócia Oficial, ok? YouTube, Capadócia Oficial também.
Vai lá e leva lá pra fazer o carnaval. E quem quiser da contratar, casa. É só falar com o meu querido Bira, viu? Quem quiser contratar pra esse carnavalzão aí. Oi. Chegar mais junto, ficar naquele aconchego. Solta o DJ, pode ser? Fala comigo. Vai, seu Vamos nome, lá. Fala comigo. Solta o teu nome. Edivânia. Edivânia fica por aqui também, doutor Castanha por aqui também. Quero agradecer, inclusive, a todos vocês que estão ligadinhos aqui com a gente. Dizer que a gente continua lá no Instagram, arroba Bira Rodrigues Oficial. Esse som que você está ouvindo aqui é padrão periferia. É o nosso Cristiano Periferia Pub, está fazendo a sonalização do nosso programa faz tempo e por isso que o som chega aí com a sua qualidade. Estamos vendo as imagens aí de Júnior Mozinho Filmes, inclusive essas imagens de drone. Olha só, mostra só o cajueiro de cima. Olha, aí, olha a dimensão aí do cajueiro, do maior cajueiro do mundo, tá vendo só? Então tudo isso você pode sim ter aí no seu evento, pode ter também aí na sua live, você que é artista e você pode contratar essa equipe que faz o nosso programa e com certeza você vai brilhar, vai fazer sucesso aí seu casamento, seu aniversário, sei lá que você tiver afim, chama Júnior Mozinho, chama Cristiano Periferia, tá bom? Quero agradecer o carinho de todos vocês, quero mais uma vez agradecer aqui a todo o apoio que a gente recebeu e que a gente sempre recebe aqui em Pirangi quando chega por aqui, muito obrigado a todos, muito obrigado, inclusive aqui ao restaurante Pirangi, ao nosso amigo Arthur, do Neurose, por ceder o espaço. Quero agradecer do fundo do meu coração ao Dr. Castanha, um grande parceiro das antigas, que está sempre do meu lado, sempre apoiando. Às vezes eu ligo para ele para pedir conselho, às vezes ele me liga e, enfim, faz uns desabafos e a gente está junto sempre, né, Dr. Castanha? Quero você lá em Brasília. Viu? Vamos junto. Meninas aqui representando encerrar, os nossos foliões. Vamos encerrar. Então vem. Nossos foliões aqui de Pirangi, tá certo? Obrigado. Solta ao DJ. Povo aí do Cajueiro, tá todo mundo trabalhando, mas que tá sempre aí ligadinho, um recepcionando aí. Todo mundo muito bem. E é isso. Lembrando que agora a gente começa um pouquinho mais cedo, todo sábado, a partir de 1 da tarde, aqui na telinha da TV Futuro, afiliada da TV Cultura. A gente se encontra no nosso Instagram e vamos que vamos. Vamos com mais Capadócia pra encerrar a nossa festa. Essa vai relembrar, viu, Cristiano? Vamos que vamos. Cristiano Periferia. Vamos dançar, galera. Vamos relembrar carnavais de outrora. Eu sempre digo, Bira, que música boa dorme, mas não morre não, viu? É verdade. Então vamos embora. Essa daí é boa. Pode ser. Tá show aí. Valeu, Cristiano Periferia. Vai cantar comigo, Bira? Doutor Castanha? Aquele abraço, um beijo, meu querido. Simbora, a gente se encontra neste sábado maravilhoso que estamos aqui, a partir das 13 horas. Simbora! Foi devagarinho, bem de mansinho, meu coração revirou o céu. Entre as nuvens, quem diz, fiquei sozinho, pensando em que me joguei no mar. Vem me dar calor, vem me dar amor, tô aqui esperando você chegar. Quero me envolver nessa tua dança e na lua mansa te namorar. E vamos relembrar assim, ó. Que mexe mais, que mexe amor. Seguro nossa cintura, eu vou. Que mexe amor. Lembranças que dão saudade nessa cidade, Porto Seguro, ainda me lembro de você. Oh, oh, oh. Que mexe mais, que mexe amor. Seguro na sua cintura, eu vou lá em Minas. Lembranças que dão saudade nessa cidade, Porto Seguro, ainda me lembro de você. Foi devagarinho, bem de mansinho, meu coração revirou o céu. Entre nuvens quem diz, fiquei sozinho, pensando em que me joguei no mar. Vem me dar amor, vem me dar calor, tô aqui.